composição aqui do laboratório. A águia continua no ninho. O espanto existe. A gente pode te mostrar. E no que eu acredito? Num quarto vazio? Sumiu! Tinha que ter me avisado antes. Isso é muito sério pra você. Onde tá o espanto? Já sabemos que você deixou ele fugir, então diz logo antes de piorar as coisas. Não sei se vocês são mais bobos por achar que eu chegaria perto daquela coisa, ou por pensar que eu contaria. Tô vendo coisas que não existem. Tá crescendo. Eric, o que tá acontecendo? Tem que achar o espanto, não pode ficar solto por aí. Tá, mas se acharmos, como vamos pegá-lo? Se ele me atacar, acho que vou poder salvar todo mundo. Eric! O mais importante é que quem foi devorado pelo espanto tá em algum lugar, vivendo os piores pesadelos.